Bárbara Guimarães, apresentadora da SIC apaixonada. Namorado é mais novo. Bárbara Guimarães, de 49 anos, viverá uma nova fase no amor. Depois do polêmico casamento com Manuel Maria Carrilho e do relacionamento com Carlos Pegado que não vingou, a apresentadora da SIC terá se apaixonado por Tiago Raposo Magalhães, de 41 anos. Segundo uma publicação diária, o homem que conquistou o coração de Bárbara Guimarães tem duas filhas de um relacionamento antigo e é empresário. Isto é, seu da empresa CR Motorsport, que se atua no ramo do automobilismo, destinada a competições de carro. O casal já foi visto em público, avança o Correio da Manhã. Contudo, ainda nenhum dos dois quebrou o silêncio sobre o caso amoroso. Recorde-se que Bárbara Guimarães estava solteira desde janeiro de 2021, após ter separado do forcado Carlos Pegado, com quem namorou durante quase 4 anos.